recentemente, eu visitando com a minha família a Redenção, eu pude ver lá a Marcha da Maconha. E se o senhor for ver, na verdade, o intuito de usar a substância para uso medicinal, não há problema nenhum, pelo contrário. Isso é totalmente justo e coerente. Mas não é isso que acontece. Hoje, um baseado financia o crime, porque as facções criminosas estão alicerçadas a esses consumidores. É muito claro isso aí, Ju. E o que acontece? Existe uma certa parcela da nossa sociedade que acredita em Papai Noel, Saci Pererê e outras entidades dessa natureza. E considera que a descriminalização do uso de droga, a liberação do uso de droga, seria o fator que erradicaria esse crime do nosso país. É ledo engano. Nós somos vizinhos dos três maiores produtores de droga, Bolívia, Peru e Colômbia. Somos o segundo mercado consumidor do mundo. Existem grupos criminosos organizados que dominam esse mercado e eles não vão abandonar isso da noite para o dia. É não a liberação das drogas e você tem que ser muito firme nisso aí. A guerra de hoje é a guerra das drogas, onde nós só podemos vencê-la com educação, saúde pública e políticas de governo.